Gente, primeiramente agradecer a Deus, né, gente? Pela saúde da gente. Gente, tá tudo bem com vocês? Tá tudo bem, graças a Deus. Minha família tá bem, todo mundo tá bem por aqui. Tá? Não esquecendo, deixando aquele joinha, viu? Gente, um bom dia pra vocês. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite pra todos. Me acompanha meu canal, de Antônio Mendes Pedreiro, gente. Hoje, nós estamos por aqui, ó. Nós estamos trabalhando aqui no restaurante da Silene Mendes. Tá aqui o restaurante, tá vendo? O lado de João tá ali, ó. O lado de João tá ali, eu já vou mostrar a vocês. Gente, agradeço a todos que me acompanham. Quem tá se inscrevendo, quem já é inscrito no meu canal, viu? Deus abençoe vocês todos. Eu só quero receber notícia bonita de vocês. Cada dia que se passa, viu? Não se inscrevendo, deixando aquele joinha, não se esquecendo de deixar o joinha pro canal ir subindo. Como é que se diz? Comenta com os amigos, compartilhe com os amigos, a família, irmão, pai, todo mundo. Cada dia que se passa, o canal tá indo pra frente. A primeira, graças a Deus, abaixo de Deus é vocês que me acompanham nos trabalhos dia a dia, né? Eu vou virar aqui a câmera e mostrar a vocês como é que tá ficando. Aí, pessoal. O gado de João, olha, a vacaria de João é pesada. Aqui é o touro, olha a porreirinha, uma cabra lá na frente, olha. Beleza? E hoje, dia de hoje, né? Como é que tá? Tá um dia bonito, tá de chuva de novo. Deu uma chuvadinha agora, madrugada, aqui pra nós, mas tá tudo bem, graças a Deus, por aqui, hein? Hoje, se você hoje é por aqui de novo, vou dar um trabalho aqui na frente, vou fazer um pouco de massa agora, que o serviço é pouco. Não recompensa botar por enquanto um ajudante agora. Vou trazer dois ajudantes para nós fazer esse piso. Que é para mexer massa para dois pedreiros. Para eu e Romero das Artes. Aí nós vamos trazer. E o gado tá aqui, João. A vacaria de João. O gado já chega por aqui. Atrás do gado para botar para ensecado para comer. Não é assim? Olha, dá um trabalho aqui. Vou fazer massa agora no meio mundo. Vou rebocar essa frente agora. Isso é rebocando, hein? Vamos ali, quando a gente ver como é que vai ficar, não é assim? Se Deus quiser, em breve, logo, logo vocês estão por aqui. Se Deus quiser, fim Deus. Pra vir. Vim tomar um. Vim almoçar, jantar, pra tudo. A café da manhã aqui no restaurante da Silene Mendes. Beleza? Vou dar continuidade aqui, já mostro mais coisas pra vocês, pessoal. E aí, pessoal, mexei todinho já. Já enchi um pedaço aqui, bom. Deu? Eu vou sarrafiar aqui agora. Olha como é que tá ficando. Vou sarrafiar agora esse pedaço agora. O restante de massa que sobra. Dá pra eu terminar aquele pedaço ali. E fazer uma massinha pra terminar até ali em cima hoje. Se Deus quiser. Eu sozinho, né? Silene chegou, deu uma força aí, ela carregou a massa, aí ela deitou mais o serviço. Mas o serviço aqui tá pouco. O serviço mais um pouquinho, só vai ter ali pra fazer os pisos, né? Vou mexer todinho, vou mexer lá pra frente depois. Vou tudo mexer ali pra ficar uma parede bem certinha aqui. Beleza? E agradecendo a todos. Tô muito contente de estar com vocês. Estão me seguindo aí, seguindo meus trabalhos. Graças a Deus, Deus abençoe vocês. Um de cada um, de todos vocês aí que me acompanha. E o dia também tá ajudando, graças a Deus, ó. A mudada pra chover, mas tá ajudando. Não é assim? Graças a Deus, Deus abençoe a vocês todos. Um abraço de Antônio Mendes Pedreiro para todo que acompanha meu canal, quem se inscreveu, quem já se inscreveu, quem tá chegando agora, beleza? E aí, pessoal, como é que tá ficando o reboco? Já deu outra visão, né? Já deu outra presença grande. Graças a Deus. Tá ficando show de bola, né? Não é porque eu tô fazendo não, mas tá ficando bacana mesmo aí. Entendeu? Como é que tá ficando? Agora hoje, o dia tá mais estiado. Eu vou aproveitar, vou continuar aqui por baixo. O jeito que vai ali na cadeira, tá? Na macera, tá? Continuar por ali. Porque tá estiada, mas for chovendo, vou rebocar a parte de cima, né? Chovendo não empata nada, né? Passar a massa, botar em um canto e vou carregando e vou fazendo essa parte aqui de cima. Por ali por cima. E eu vou dar continuidade aqui por baixo, porque aí vai ficando prontinho, né? Se chover, não tô pegando na parede, mas vai ficando logo bacana, né? Se Deus quiser. O tempo tá assim, frio, pra gente dar uma chuvadinha, mas seja a vontade de Deus, né? Assim.
né? Vamos lá. Agora chegou a hora de almoçar, vou ali almoçar já 11h30. Eu vou pegar o almoço ali, terminei aqui. Machado vem fazer mais um pouco de massa. Vou terminar esse restante aqui. Continuar pra frente. Beleza? Machado, eu mostro mais coisas pra vocês. Se Deus quiser, viu, gente? Agradecendo a todos que acompanham meu canal, quem tá se inscrevendo, quem já é inscrito. Deus abençoe vocês tudinho. Que tá chegando agora também. Olha o tempo como é que tá. Beleza? Minha mãe, graças a Deus, tá bem, pessoal. Bem mesmo. Minha mãe, molequinho. Tá todo mundo bem, graças a Deus, viu? Eu vou descer ali almoçar na casa da minha mãe, que é longe daqui pra Rainha Isabel. Eu almoço por aqui mesmo. Deixa eu descer ali embaixo. E aí, pessoal, eu de volta. Olha, eu tô acabando de encher ali. Tá acabamento lá. Ali na frente já tá pronto. Amanhã, se Deus quiser, amanhã eu quero rebocar ali por cima. Tô rebocando aqui por baixo, porque se chover, aí dá pra trabalhar por cima, né? Comecei chovendo, que aqui nós estamos no tempo de inverno. Aí, pessoal, quem é que tá aqui? E aí, Romero? E aí, Antônio, como é que tá? Tá bom? Primeiro? Pode silenciar ali do outro lado. Romero, pra semana, se Deus quiser, vamos puxar esse piso, viu? Vamos sim. Se Deus quiser, pra semana. Vamos puxar, é. Viu? Ah, é, golpeio do tomatinho? Ali vai demorar um pouco. Então fica assim, né, Romero? Eu vou, tô terminando aqui esse restante pro lugar, viu? O piso, é. Fazer o piso, pronto. Aí o cara toma uma fuga boa, né? Fazer o piso já fica mais pouco, né? Fazendo um piso já tá bem encaminhado, né? Encaminhado, né? É, querendo morar já pode entrar, né? Fazendo piso. Aí, pessoal, vou terminar de encher aqui o resto, tá começando a acabamento ali agora. Depois da bronca de novo pra ver o que, que eu vou fazer o resto da tarde agora. Aí o cimento tá pra chegar, não fez o pedido, não foi? Já pedi. Beleza, tranquilo. Beleza? Falou. Já mostro mais coisa pra vocês. Aí, pessoal, ó, só fui terminar de a parede aqui de lado. A chuva já encostou, ó. Que bom, né? Eu sei que não. Que não desmancha ali, né? E o gado de vão tá aqui já. Então já prendeu o gado. Aí dá uma rasinha dele. As cabras que o Patrício deu a ele. Tá tudo aqui, gente. Cadê a outra pretinha? A outra pretinha correu pra aqui. Mas tá ali, ó. Já comendo ração, ó. Nossa! Que bom, hein? A primeira. E a chuva tá cortando aqui, ó. Deus quer que não desmanche, né? Não acho que vai desmanchar, não. Beleza, tá pó aqui pra baixo, ó. Tá por causa de chuva. Tá tudo todo estiadinho, mas. Agora só chuva de novo, né? Assim mesmo, as coisas. Vem lá de cima, o cara não pode reclamar mais nada. E aí nos comentários, pode falar aí, comentando o serviço, meu serviço. E tô lendo os comentários de vocês que estão falando aí, sempre eu tô olhando, direto. Beleza, pessoal? Agradeço a todos vocês. Viu? E aí, pessoal, ó, como é que fica o aparelho? Show de bola, não foi, não? Olha. Eita, filho, dá uma olhada aqui. Tô vendo, ó, como é que tá, ó. Graças a Deus, hein? Tá fitando na parede, a chuva encostou, ó. Que bênção de Deus. A coisa de Deus é bem feita demais. Só ele. Pra fazer as coisas, mais ninguém. Eita, pessoal, agradeço a todos vocês que me acompanham. Quem tá se inscrevendo, quem tá chegando agora, quem já são inscrevidos, né? Deus abençoe vocês todos. Ué, como é que foi? Poxa, não vai a mesmo. Ué, como é que tá? Beleza? Já mostro mais coisa pra vocês, pessoal. E aí, pessoal, a chuva aí na lagoa, muita água, ali na serra ali, ó. Só pra terminar, a chuva encostou, ó. Que bênção de Deus, né? Ó, como é que tá. Vindo bastante. E a visão aqui é uma visão linda, viu? Olha. Isso aqui acaba aqui é uma hora dessa. Tomado um banho. É, vestido num casaco, com um cafezinho quente, comendo uma pipoquinha torradinha aí. Olha uma visão dessa. Vale a pena, viu? Assim mesmo. A primeira no mundo. E o rio acha ali correndo, ó. Muita água. Os postos mostrou uma cena engoladinha ali, ó. Beleza? Deram uma arrumada boa na estrada. Já mirou bom demais, ó. Já mirou muita coisa boa ali, ó. Como é que tá a estrada? A primeira do mundo, tá? Já mirou 100% quase. Se eu pudesse descer um carro, desce. Né? Então por aí, ó. Mostrando a visão, ó. A barragem de sorciso ali embaixo, ó. Beleza?
Eita, pessoal, mais outro dia de trabalho, graças a Deus, né? Chegou o horário, hora de ir embora, hora de largar, né? A hora de largar, graças a Deus. Não se esquecendo aí, né? Se inscrevendo aí no canal, deixando aquele joinha, viu? Deixando aquele joinha pro canal aumentar. Só tenho a agradecer a vocês, a primeiramente a Deus, segundo a vocês que acompanham o meu canal de Antônio Mendes Pedreiro, gente. Não se inscrevendo aí, deixando aquele joinha, compartilhando aí com a família, com os amigos, hein? Beleza? Um abraço para Antônio Mendes Pedreiro, para todo mundo. E sempre estou acompanhando vocês, os comentários de vocês. Sempre estou olhando tudo direitinho e deixando aquelas mensagens bem bonitas que eu gosto de deixar para todo mundo, viu? Beleza? Então, pessoal, fico todo com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu, gente? Não esquecendo, deixando esse rapazinho aqui, ó, joinha, pro canal subir, viu? Agradeço a todos vocês. Então, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fique todo com Deus. E até logo.